Também conhecido como Dumai, o meridiano vasogovernador tem a função de auxiliar todos os meridianos Yang, além de estar fortemente associado à nossa coluna vertebral. Vem comigo que esse é o assunto do vídeo de hoje. Fala pessoa bonita que acompanha o meu canal, seja muito bem-vindo ao Saúde Integrativa. Para quem não me conhece, meu nome é Raul Goulart, sou fisioterapeuta e acupunturista, e no vídeo de hoje vamos discutir sobre o meridiano vasogovernador. Esse meridiano faz parte da pequena circulação de energia, junto com o vasoconcepção, ou Reimai, que eu já falei sobre no vídeo anterior. E eles são responsáveis por regular e distribuir energia para a grande circulação, que nada mais é do que os 12 meridianos principais, que eu também tenho um vídeo explicando meridiano por meridiano. Eu vou deixar a playlist aqui no card, caso você não tenha visto algum. Como ele tem essa função de auxiliar os meridianos Yang, ele também é conhecido como Mar dos Yang. E se você acompanha esse canal, com certeza você é uma pessoa bonita e sabe quais são os meridianos Yang. Mas eu vou citar aqui só para você refrescar a sua cabeça: estômago, intestino grosso, bexiga, vesícula biliar, intestino delgado e triplo aquecedor. Moleza, né? E graças ao seu trajeto, ele está ligado à nossa coluna vertebral. E ele é estimulado tanto para a prevenção quanto para o tratamento de doenças de coluna. Dentre os sinais patológicos, né, que são sinais que dizem que esse meridiano está desequilibrado, podemos citar espasmo e rigidez nas nossas costas, em qualquer músculo das nossas costas, convulsões e dor de cabeça, porque ele também está intimamente relacionado ao nosso sistema nervoso central. Então, qualquer um desses sintomas podem indicar um desequilíbrio do vasogovernador. O meridiano do vasogovernador possui no total 28 pontos, se iniciando lá na ponta do cóccix e subindo pela linha central das nossas costas, contorna aqui a nossa cabeça e se encerra aqui na nossa boca. E os pontos que eu mais gosto de utilizar na minha prática clínica são: VG4, também conhecido como Ming Men, é um ponto que fortalece e trata a região lombar. Tonifica o Yang Qi de todos os órgãos e beneficia a nossa essência, nosso Jing, aquela energia ancestral que eu já citei em vídeos anteriores. VG14, um ponto que fortalece o nosso pescoço, muito usado em quadros de torcicolo. Ele expulsa fatores patogênicos externos, como vento, calor, e beneficia o nosso Qi defensivo, nosso Wei Qi, nossa imunidade, prevenindo assim quadros de gripe e resfriado. VG20, ponto aqui no alto da nossa cabeça, um ponto muito importante para controlar a ascensão do Yang do fígado. A gente fica com raiva, com ódio e sobe a energia aqui para cima, para a região da cabeça. É um ponto também que trata dor de cabeça e tranquiliza a mente. Galera, esse foi um resumão sobre o meridiano vasogovernador. Se você utiliza outros pontos desse meridiano, deixa aqui nos comentários para que a gente possa trocar uma ideia. Se você gostou, deixe seu like e mande para as pessoas que gostam de acupuntura e medicina chinesa. Não deixe de se inscrever e ativar as notificações para saber sempre quando eu posto um vídeo novo. Gratidão e nos vemos no próximo vídeo.